Leva. Não, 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 insiste. Brega, tu vai para a Max e leva. Que não, tio, eu tenho que atirar aqui as piraquinhas. Tu vai para a Max, mola, que a mola pedia que atirar aqui as piraquinhas. Que não, pedi, mutina, tu estou cansado de correr atirar aqui as piraquinhas. Que não, atirar aqui as. É que é? Que é, que é, lembra das palmas? Que eu estou lendo, caramba. Eu não sou cosmo, estou lendo, pedi. Que olho estou lendo de lá dentro? Meu olho, o Babi, seus sujeitos, o Costa, o Godzilla, o Pedro, o Baltas, o Pedaluga, o Nicholson. Que lendo, olho assim? O olho, lendo, todo o opo, diz, é tu, que também atirar aqui as piraquinhas, prenda dos pés. Não, ela já tira, então. Já tira, já tira aqui as piraquinhas. Estou de alma, né? Estou de alma, senhor! Estou de alma, senhor!